Puta que pariu, de novo, gente. Vamos lá, agora vai começar, vai começar, vai, Lula. Vamos mudar do lado, ao piso. Ó, você tá falando baixo, hein? Ah, não tem padrão, não tá, hein? Esse é o Kaká. O Kaká tá mostrando o seu talento no funk do modo antigo. Lá atrás tá parecendo a Niva. Agora o Kaká vai descer no chão. Agora o Naditu. Nacho. Ele é preto assim mesmo. Ninguém pode não. Caraca, moleque! Caraca, moleque! Agora eu quero seca. Abre espaço para o pai dele, que ninguém acredita, ele é branco, mas o filho é preto, não tem nada a ver. Olha lá, gente. Porra, não pode parar, bota o som, bota o som. Porra! Vai colocar aí. Porra, aí é malandro, hein? Ah, o jeitão? Caralho. Direto do triângulo. Direto do triângulo. Ah, mas vou catar. Agora Lula. Esse é a pista clareou, agora vai entrar o Lula. Esse Lula também é da família. Ó, moleque, ó, isso aí é relíquia. Pra quem não curtiu esse baile de antigamente, era assim que a gente dançava, mano. Antigamente, esse é o funk ostentação. Esse é o funk ostentação. A Renilson de novo, ele gosta demais. Ô, Kaique, isso é pra você, velho. Renilson, toda hora, meu filho. Barriga seca. Barriga seca. Vai! Vem aqui agora. Agora vai ser a minha apresentação. De câmera. Aí. A homenagem ao meu filho Kaique. Eu fiquei saco, pode ficar saco. Olha o swing. Vira pra cá, pra câmera. Ih, vagabundo, você que dançar aí, tô Ritmo carioca. Direto de Roger Miranda. Não fazer isso demais. Garoto. Esse é o Fernando. O STF. Tem um negão agora lá. Dupla. Trio. Tá funcionando só esse, agora eu vou fora. Latino, me leva. Faz uma fila aí, vai uma fila. Vai, não pode passar, cara. Parou! Uou!